Então, eu tive uma experiência fantástica com meu filho, né? Então, depois disso, aí a paixão foi grande. Há um ano atrás, acho que foi 2019, eu tive no congresso de São Paulo, e aí foi quando eu conheci, né, os produtos da Fisioquântica, e aí depois terminei conhecendo uma médica de Natal e doutora Rosângela, e aí foi me aprofundando um pouco mais nos florais, né? E ele tinha asma, né? E ele estava num processo bem complicado, assim, da asma, justamente por conta da ansiedade, do vestibular, então aumentou muito a frequência. Então a gente estava com um grande pneumologista daquele Recife, fazendo vacinas, fazendo umas três medicações por dia, bombinha, enfim. Mas mesmo assim as crises estavam assim, uma em cima da outra. E aí eu decidi começar a usar. Então minha primeira experiência foi com meu filho. E aí foi maravilhoso. Aí eu fiz uma coisa muito simples, assim, bem intuitiva, do pouquinho que eu conhecia. Eu comecei a usar o Oxpal Gel. E na época não, né, era o Respiro. Eu usei o Respiflam e o Oxpal Gel. Para encurtar a história, meu filho ficou totalmente curado. Hoje ele não usa mais, nenhum momento, nenhuma medicação. Acho que praticamente com um mês e meio a dois. Ele não usava mais bombinha, ele não usava mais os três medicamentos que ele usava por dia, não fez mais vacina, não voltou mais nem no meu pneumologista, porque não houve mais necessidade, né? Ele saía de casa só com a bombinha, né? Para onde ele ia, levava a bombinha. Ele hoje não sai nem com a bombinha de casa mais. Ele não sai de jeito nenhum, porque não houve necessidade, já tem praticamente um ano, né? Eu comecei a partir da experiência do meu filho, né? Eu fiquei tão encantada, né, com ele. E ele é apaixonado pelos quânticos, né? Então, assim, mãe, tu tem que passar isso para outras pessoas. Outras pessoas têm que passar por essa experiência que eu tive, né? Então, assim, a gente tem muitos exemplos de bons resultados. Então, assim, é mais uma opção que a gente tem. Me ajudou muito, assim, né? Essa questão da segurança, né? A gente saber que não vai ter contraindicação, não tem superdosagem, é prático, é seguro, tranquilo, um gelzinho ali que não deixa pegajoso, não deixa nada, né? Aquela simplicidade de utilização, né? Umas gotinhas na água. Então, assim, fantástico. E a proposta é promover saúde, né? Cuidar das mãos, mas cuidar de uma forma mais integrada. Eu acho que eu estava precisando fazer isso, contribuir um pouco mais, né? Promover saúde. Eu acho que no momento que nós estamos vivendo, então acho que a gente precisa cuidar mais da saúde, né? Acho que agora todo mundo aprendeu a lição, né? Que a saúde é o nosso maior patrimônio. Nada tem a menor importância se a gente não tiver a saúde, né? Então a gente não precisa valorizar ela quando a gente perde, né? A gente tem que valorizar ela no dia a dia, cuidar disso, né? Com uma forma sagrada, né? E tá ali no dia a dia cuidando da nossa saúde. Eu acho que o resto é tudo uma consequência, mas essa é a prioridade número um de todos nós, né? Cuidar da saúde.